Deus mandou o recado errado. E que por dinheiro faz do herdeiro um escravo. Em nome de quem corromperam o sagrado, eu não sei. Minha fé me diz, só pode ser o Deus errado. E o que fizeram de você? Um curandeiro, um mercenário. E o que eles dizem que tu és? Algum mordomo, um secretário. Você não é isso aí, és Abba Pai, Deus Elohim. Eu sei quem tu és pra mim, eterno Deus, princípio e fim. Não foi pago. E a fé da gente é insuficiente, o saldo. Tanto sacrifício, outro Cristo, outro Calvário. É benefício vitalício consumado. E o que fizeram de você? Um curandeiro, um mercenário. E o que eles dizem que tu és? Algum mordomo, um secretário. Você não é isso aí, és Abba Pai, Deus Elohim. Eu sei quem tu és pra mim, eterno Deus, princípio e fim. Você não é isso aí, és Abba Pai, Deus Elohim. Eu sei quem tu és pra mim, eterno Deus, princípio e fim. Yeah.